Yeah. Olá galera, eu sou o Cadu, esse é o Kiko e esse é o Bidu. Nós somos a banda Cartoon e estamos aqui para convidar vocês para o nosso show dia 23 de agosto aí em Juiz de Fora, no Cultural Bar. Será nosso primeiro show em Juiz de Fora e uma ótima oportunidade para quem ainda não conhece a banda ir lá conferir o nosso show. Junto com a gente vai estar também a banda Somba, daqui de BH, nossos amigos e brothers, companheiros de música de longa data. Então, uma oportunidade para vocês conhecerem um pouco da cena do rock aqui de Belo Horizonte. Contamos com a presença de vocês, hein? Um grande abraço e até lá. Valeu!